Inicio essa apresentação com registro de indignação pelo permanente genocídio da juventude negra brasileira cometido pelo braço armado do Estado. Ouviram isso? Ouvimos agora. Neste momento, os convido a seguir comigo na contagem que faço a partir de agora. Não se preocupem, não leva mais que 1 minuto e meio. E eu gostaria, se possível, convido vocês para vocês aí, cada um na sua casa, falar em voz alta, me acompanhar em voz alta essa contagem. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 72 tiros de fuzil numa casa. Qual a motivação? Qual a motivação? Vocês estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Sim, estamos. Sim, estamos. Qual, eu pergunto, qual a motivação, qual a intenção do disparo de 72 disparos de fuzis numa casa com crianças, e mesmo que não houvesse crianças? Com esse pequeno ato, registro junto com vocês a minha solidariedade à família de João Pedro, que foi morto no último dia 18, numa operação da Polícia Civil e Federal no Rio de Janeiro. Então, eu começo com isso para registrar essa indignação, porque eu acho que o texto que a gente vai trabalhar em busca dessa liberdade, né, da transgressão, da insurgência mesmo, e como caminhamos de mãos dadas ao lado e à frente, imerso na museologia social, né? Uma museologia que busca a libertação, uma museologia que tem a disponibilidade para a libertação. Então, por isso que eu pensei em fazer esse pequeno ato. Estão ouvindo? Estão ouvindo? Sim. Sim, sim. Então, para começar, depois a gente retoma isso, porque para não ficar na emoção. E a gente sempre tem o costume de pedir licença aos nossos mais velhos, né? A memória de Paulo Freire e a nossa querida, que ainda está nesse AE, que ainda está neste plano, graças a Deus, e ainda vai ficar por muito tempo, a mestra Bell Hooks, e o monge Thich Nhat Hanh. Eu falo, acho que uma boa parte das pessoas que estão aí me conhece, então eu falo do lugar de uma mulher branca, com a consciência dos meus privilégios,
que trilham caminhos da sociomuseologia, da museologia social, e, como eu disse, uma museologia da disponibilidade para o compromisso com as pessoas, com o planeta e, sobretudo, com a vida. Então, para apresentar aspectos do encontro de Bell Hooks com Paulo Freire, como seu pensamento marcou a sua construção pedagógica, que foi também delineada pelos ensinamentos budistas, a partir do encontro com o monge, trago para a nossa conversa trechos do livro Ensinando a Transgredir. Ele foi editado em 1994 nos Estados Unidos e no Brasil só em 2000. Então, eu aqui já queria avisar que eu não vou discutir feminismo, eu vou trazer aspectos desse encontro, nem feminismo, nem sexismo, eu vou mostrar como foi esse encontro, ou pelo menos tentar mostrar isso, as nuances desse encontro, e como, vez por outra, se der tempo, se eu conseguir, como é que eu me encontrei e como que a minha prática ela foi permeada por esses pensadores, né? Pela Bell Hooks e também pelo Paulo Freire, e de certa forma por esse pensamento budista, né? De sempre procurar o caminho do meio, um caminho da conscientização para a libertação. Então, só um pouquinho que eu me perdi. Então, trago para a nossa conversa trecho do livro, como eu já falei, buscarei também identificar como que o pensamento desses autores, já falei isso também, permearam o meu trabalho durante os 7 anos de gestão do MAFRO, do Museu Afro-Brasileiro da UFBA, lugar onde vivenciei a liberdade de ser plural, de ser sujeita num processo transgressor com outros sujeitos e sujeitas. E é assim, com o coração, esse coração angustiado, mas porque ele está atento, né, na escuta, que estarei, através desta apresentação, construindo uma distância um tanto menor entre o espaço físico e também o espaço espiritual, os quais possibilita, através do budismo, da crença na energia ancestral, estreitar laços, não apenas acadêmicos, mas sobretudo afetivos, que eu acho que nós temos feito ao longo dessa, exercitado ao longo desse período, né? Afetivos principalmente, porque somente a afeição, em tempos de disputas, também na academia, podem aproximar as áreas de educação e do museu em pleno século XXI, tendo como único grito a liberdade pela vida e pela vivência da vida. Não pela sobrevivência, mas pela vivência da vida. Parece redundante, mas não é. Então, tentarei trazer à cena um encontro de Bell Hooks com Paulo Freire e dela com um monge, né, que eu já falei, vietnamita, e em alguns momentos também o meu encontro com eles. Não me deterei aqui na biografia do grande mestre Paulo Freire, uma vez que ele já é nosso velho conhecido, ouso dizer, quase um colega, dado a intimidade com a sua obra. Ele é quase um colega para muitos e muitas de nós. Digo isso porque, mesmo que hoje quem não tenha tido o contato direto com suas obras, mas se você atua na área de humanas, na área da educação, você foi atravessada ou atravessado pelo seu pensamento, porque em algum momento um antigo professor, um atual professor, um amigo, um orientador reverberou seus pensamentos, seus aprendimentos, aí tomando emprestado uma expressão do poeta brasileiro Manuel de Barros, né, os seus aprendimentos. Então, eu começo a dizer que Bell Hooks, o seu nome de batismo é Gloria Watkins, e ela adotou o nome Bell Hooks em minúsculo, quer dizer, ela adotou o nome em homenagem à sua avó materna, e ela utiliza o nome com letras minúsculas, porque para ela o seu pensamento
é que deve ser demarcado, e não apenas o nome. Né? Então, ela faz em quase todos os livros dela, ela faz essa observação, porque o nome dela é em letra minúscula. Então, a professora, a doutora Bell Hooks, é uma feminista, né? Ela é educadora, crítica cultural, escritora de várias obras que trazem discussões assim, na educação, nas artes, crítica cultural, e por isso ela atua em diversas áreas, né? No cinema, literatura, e todas as discussões que a Bell Hooks faz, ela as faz sem apartar de sua teoria, a praxis, e sem apartar também sua teoria ou da praxis, a discussão raça, gênero e classe. Então, tudo que a Bell Hooks faz, ela trabalha com essas três, pelo viés dessas três categorias. O que eu acho que no momento atual, aliás, não só nesse momento atual, eu acho que é porque a gente está mais tocado, né, nesse momento, mais focado, mas eu acho que nenhuma discussão, principalmente nos países, aliás, eu acho que em todos os países, principalmente com a questão da imigração, a gente pode trabalhar, pode fazer uma discussão teórica, pode fazer uma produção teórica ou uma prática sem pensar nessas categorias, né? E aí eu estou trazendo para cá, para o Brasil, principalmente no momento atual, né? Então, que a gente vê que os marcadores sociais, eles estão muito vincados, vincados e direcionam para a questão racista, né? Dessa barbárie. Então, é interessante que a gente não perca de vista isso, que às vezes nós na academia terminamos assim, a gente está estudando, por exemplo, eu estou estudando patrimônio, então aparentemente o estudo do patrimônio ou de um tombamento disso e aquilo, ou de algum outro autor, um pensamento de um autor, não tem a ver com essa questão, mas eu acho que nada passa sem fora dessas categorias, né? Desses marcadores. Então, é importante que eu chamo a atenção assim, para mim mesmo, né? De trabalhar com este olhar. Então, a Bell Hooks, ela é ativista na luta contra o sistema de supremacia branca, onde a opressão, né, é vincada pelo patriarcado e com o sexismo que domina. Né? Então, ela trabalha todo o tempo nessa linha. Para ela, as questões raciais estão engendradas nesses três pilares. Ela é autora de 30 livros, ensaios e artigos em várias revistas científicas nos Estados Unidos, fora dos Estados Unidos, inclusive na França, tem um Instituto Paulo Freire na França, Paulo Freire e Bell Hooks. Então, ela tem uma grande abrangência. E eu fiquei pensando uma coisa que eu li, né? E eu ouvi uma palestra da professora Rosane Borges. Ela é a pessoa que, a autora que prefaceia este livro aqui, Olhares Negros, Raça e Representação, da Bell Hooks. E ela chamou atenção para uma coisa que, apesar desses 30 livros, todo esse material que a Bell Hooks, né, tem, quer dizer assim, não é pouca coisa, pelo menos do conhecimento que a gente tem poucos livros editados no Brasil, publicados no Brasil, né? E uma das coisas que a professora Rosane Borges, que é da Escola de Comunicação da USP, né, ela chama a atenção de que a consequência, né, chama atenção assim, porque os livros de Bell Hooks, a obra de Bell Hooks, ela não é uma bibliografia central nos cursos de pedagogia, nos vários cursos da academia, né, nos vários cursos de formação. Então, claro que aí a gente vai entender que é a questão do racismo epistêmico. Então, uma das coisas assim,
olhando e bisbilhotando mais um pouco a obra de Paulo Freire e alguns críticos de Paulo Freire, gente que estuda Paulo Freire, eu vejo que muitas pessoas citam os encontros que Paulo Freire teve com vários pensadores, mas cita, sobretudo, e assim, eu não vi, acho que só uma mulher, que eu não lembro agora, que citaram que teve um encontro, né, com o pensamento do Paulo Freire, que tanto um influenciou o outro, como foi o caso de Bell Hooks com Paulo Freire, que os dois terminaram fazendo, estabelecendo uma relação estreita de uma influência mútua já no final, quando o Paulo, ele repensa a questão do feminismo. Então, o que é que eu quero dizer com isso, né? Que se há esse racismo epistêmico, né, é um dos viés, né, um dos viés que a gente, dos viés que a gente percebe nessa questão do racismo epistêmico. Então, por que só dizer que o Paulo Freire, ele encontrou só com autores homens e brancos? E a professora Rosana, ela chama atenção também, eu assisti uma palestra dela, ela chamou atenção assim de que o próprio Paulo, na obra dele, ele cita a influência dos trabalhadores negros nas fazendas, na busca pelo letramento para a liberdade. Então, esses trabalhadores negros e negras influenciaram, e ele diz, na pedagogia do oprimido, se não me engano. Então, tá lá, ele dizendo dessa influência. E as pessoas que estudam Paulo Freire não sequer visibiliza isso, né? Então, é um tiros que ceifaram a vida do João Pedro. Então, só um pouquinho que está aqui já. Então, gente, e esse silenciamento, né, marca de várias formas as populações negras. Não só na questão da academia, claro que não. São vários, quem estuda essas questões sabe melhor do que eu, né? Eu não posso dizer que eu sou estudiosa dessas questões. Eu me preocupo, eu reflito sobre. Então, esses vários silenciamentos, né, eles são várias formas de apagamentos, apagamentos de memórias, conhecimentos, vozes e corpo. E corpos, como foi o caso de é o caso de milhares de jovens, como João Pedro, a Marielle, né? Representam centenas de vidas negras ceifadas. Nesse contexto, que é igual em outros lugares, como Estados Unidos, Bell Hooks pensa sobre a engenharia da opressão a partir de sua própria vivência. Okay? No início, ela vem de uma tradição, de um contexto agrário, né, e operário, trabalhador operário, e ela na infância ela tem todo o preparo da primeira escola, nos primeiros momentos da educação formal dela, é em escola só para negros, porque até aquele momento ela nasce em Bell Hooks nasceu em 52, 26 de setembro de 52, e Paulo Freire nasceu em 19 de setembro de 21. Então, eles têm 30, a diferença entre eles é de 31 anos. Então, ela ainda vivencia esse apartheid, né? Então, quando ela sai da escola fundamental, né, do high school, que ela enfrenta a outra escola, que é uma escola para ela aprender, como ela diz, aprender a ensinar, ela vai dar de frente com professores brancos, com escola que é mista, mas que há uma diferenciação. Então, ela começa a se inquietar. Então, ela pensa essa engenharia a partir dessa vivência, né? E na sua busca pelo direito de ser,
em liberdade, porque o direito de ser, ela acha que não é, é muito, mas assim, ela sempre coloca de ser em liberdade, porque às vezes a gente é, mas não está em liberdade, não age em liberdade, né? Mesmo quando a gente não está fora da caixa, nem sempre a gente está em liberdade. Então, ela encontra Freire para dialogar com suas inquietações. E nesse caminho, ela já tem, claro, a necessidade da conscientização, tanto para o professor como para o educando. Sem essa condição, para ela, não se pode transpor os obstáculos impostos pelas amarras do sistema. E, claro, isso depois ela sedimenta com o encontro, quando ela encontra o budismo, né, que é com esse mestre, esse monge. Então, assim, a pedagogia, uma pedagogia libertária para ela só é possível se for realizada no processo de ensinar aprendendo no diálogo, que aí ela traz isso do pensamento de Paulo Freire, né? Entre o educador e educando, onde estes estão contagiados pelas suas referências de seus mundos, para assim juntos construírem uma visão crítica do mundo. E aí eu vou falar um pouquinho do conceito de conscientização, né, para Paulo Freire, e assim como que isso reverberou no meu trabalho no MAFRO, né? Mesmo sem eu ter, foi de uma forma empírica, porque naquele momento eu não disse assim, eu estou fazendo à luz de Paulo Freire. Então, eu vejo isso quando eu começo a refletir. E aí, foi no. Como foi bom o estágio pós-doutoral? Porque foi no estágio que, aí, com a orientação da professora Judite, né, eu volto, me volto para Paulo Freire, né, e encontro, né, já tinha trabalhado com Bell Hooks, com Joana Flores em 2014, que é Joana Flores, que era minha orientanda na época, que me apresenta a Bell Hooks. Então, eu fui tomada como que as vozes deles reverberaram no meu trabalho e me fizeram, me com essa visão crítica do mundo, compartilhada, construída, de forma compartilhada e partilhada. Então, segundo Freire, nesse processo de conscientização implica o compromisso histórico, abre aspas, o compromisso histórico, pois implica no nosso compromisso com o mundo e, portanto, também com nós mesmos, como sujeitos que fazem e refazem o mundo e assim sua trajetória, sua própria história. A conscientização, nesse caso, né, está para além da relação consciência-mundo. Isso transcende e nos convida a assumirmos uma posição frente ao mundo. Então, assim, eu trago agora uma. Deixa eu só tomar um pouco de água, por favor. Eu volto com a apresentação inicial. Então, quando eu trago esse dado, né, esse fato acontecido no dia 18. E eu venho falar de conscientização, a questão do compromisso, né, de tomar uma posição frente ao mundo. Então, nós profissionais, né, do patrimônio, nós profissionais da museologia, que estamos na a maioria de nós, né, está na universidade ou nas instituições, né, na produção cultural. Então, qual é a nossa posição frente a este mundo? Porque, assim, eu estou chamando, quase que conclamando, para a importância da gente estar atendendo a esse convite. Porque muitas vezes a gente dá conta de um arsenal, de referências, de teorias, de conceitos, de paradigmas, mas às vezes. Na maioria das vezes, não tomamos esse material, esse embasamento, esses nutrientes desses autores para nós agirmos no mundo. Então, aí, como museóloga, né, e como eu falei no início,
na condição não, como mulher branca, mãe e avó, qual é a minha posição frente ao mundo? Qual é? O que é que eu estou fazendo na academia? Né? Então, assim, qual é o meu propósito? Aí, fazendo uma pergunta já dentro do budismo, qual é o meu propósito? É construir só belos e bonitos textos para estarem nas revistas, pontuarem nas revistas quais há, quais isso, quais aquilo? Está bem na fita da CAPES, do Supino? Claro, isso é importante, que a gente tem que segurar os nossos programas de pós-graduação, principalmente no momento em que estamos. Né? Não estou questionando a validade disso, mas assim, é cada um de nós, o que é que a gente tem feito e como é que a gente se posiciona frente a isso. E eu estou chamando mais atenção para os meus pares brancos, para os não negros, porque para as pessoas não negras, ou para as pessoas negras, elas já desde a travessia do Atlântico têm a experiência da dor. Né? Desses diversos tipos de dor, do silenciamento, né? Do apagamento, de todas as mortes simbólicas e, claro, e a morte letal. Então, nós temos que tomar um posicionamento, e pode parecer piegas, mas não é esse o meu sentimento, de a gente se posicionar. Porque quem é, e aí eu deixo essa pergunta, que vai... A gente pode conversar em um momento. Quem é que azeita a máquina, a engenharia do racismo? Somos nós. É o sistema. Né? Esse sistema branco. Né? Então, quem é? Então, a gente, claro, e a gente diz, ah, eu tenho consciência dos meus privilégios, mas o que é que eu faço frente a isso? Né? Então, essa, a branca, se você tenha, se diz ter consciência e não toma uma posição, você está dentro desse quadrado da branquitude, sem tomar posição. Né? Então, é importante, né? Não sei, para fazer valer o que a gente aprendeu, né? Nas nossas andarilhagens, como Vânia colocou, que eu não li essa parte, né, de Paulo Freire, então, nas andarilhagens que ele coloca, eu aprendi essa expressão com Vânia, então, como é que a gente... Qual é o nosso posicionamento? Então, eu queria deixar isso aqui para a gente pensar. Dentro disso, eu fiquei pensando, né, que pensamento Bell Hooks tem, qual é o conceito dela de conscientização. Aí fui ver os textos dela, né, alguns ensaios, e nesse livro, claro que no livro que eu tomei a liberdade, né, a ousadia de trabalhar aqui. Ele tem 14 ensaios, né, então não é um livro de capítulo, então são 14 ensaios. E aqui ela vai explicar, né, e deixar bem, bem claro que a conscientização para ela é a consciência engajada. E aí ela dá uma explicação porque ela vai ao encontro desse monge, que tem uma passagem aqui no livro, que eu acho que na página 25, que ela diz que Paulo Freire é rico, e aí vocês vão ver as passagens, eu vou ler as passagens que ela fala em Paulo Freire, mas ela diz que Paulo Freire era mental, e ela queria alguma linha, alguma direção, alguma condução que fizesse com que a pedagogia que ela fosse, a prática dela, a teoria dela fosse produzida dentro de uma coisa que ligasse corpo, mente e espírito. E aí ela chama de consciência engajada, né? Que aí ela vai entender que isso é uma educação mesmo, como prática da educação, e por isso que o livro Ensinando o título Ensinando a Transgredir, porque para ela, se você tem essa consciência engajada, você de fato transgride. E você transgredir é vocês dizer não. É a capacidade de vocês dizer não ao sistema. Você pode dizer sempre não, claro que não, mas você tem formas de lidar, de se movimentar para que você não seja atachado pelo sistema.
A gente foge dele completamente? Não. As populações consideradas periféricas conseguem se liberar, se libertar completamente? Não. Mas ela dá o caminho com essa consciência engajada. E aí tem um livro dela, que é o último livro que ainda não veio para o Brasil, que se chama All About Love. E ela inclusive, ela é criticada por alguns teóricos, porque ela trazendo essa ideia de consciência, né, budista, e a coisa do espiritualismo para a pedagogia, muitos autores, e ela fala dos próprios colegas dela nas universidades americanas, que reagem de forma negativa e a estigmatiza, porque ela está buscando, primeiro que ela busca o entusiasmo na sala de aula, tanto para o professor como para o estudante. E a questão do amor, que ela vai falar que o amor é uma condição para a libertação, porque o amor não é esse amor romântico que a gente aprendeu, né, sob um viés cristão mascarado. Mas ela fala que o amor, são quatro aspectos do amor, quatro características, aliás. O cuidado, a compreensão, a confiança e a compaixão. Quando eu tenho o respeito, porque aí você, com respeito, você tem a compaixão. E o que resumindo, essas quatro características, o que é você pensar o outro da forma que você gostaria que fosse, que o outro pensasse você. Então, é nessa perspectiva. Então, eu acho que, pelo que eu li, e também ela coloca, ela faz essa confissão de que, em muitos momentos, ficou no embate com algumas pessoas, mas como ela já estava nessa iniciação, ela deixou que as pessoas, com o tempo, percebessem o trabalho dela e qual era o direcionamento final, que é exatamente a busca desse respeito para que os sujeitos e sujeitas possam estar no mundo, possam ser em liberdade. Né? Então, deixa eu passar aqui. Então, é isso. São 14 ensaios. E eu queria agora mostrar para vocês. Eu queria saber quanto tempo eu ainda tenho aí, Judite. Alô? Quanto tempo você precisa, Graça? Já tem quanto tempo que eu estou falando? Olha, porque uns 40 minutos, né? Que a gente deu uns 10 minutinhos. 40 minutos. Tá, então eu só vou ler uma parte aqui, é o seguinte. No ensaio 4, intitulado Paulo Freire, ela traça um diálogo entre ela, quer dizer, ela, a Glória, e com a Bell Hooks, né? Então, a voz da escritora. E aqui ela fala sobre Paulo Freire e sua obra desse jeito, porque ele me proporciona uma intimidade, uma familiaridade que não me parece possível alcançar na forma de ensaio. E aqui encontrei um modo de partilhar a doçura, a solidariedade sobre o que falo. Então, a Glória, ela no papel da Glória, do personagem, eu vou só fazer duas perguntas e responder como Bel, né? Então, a Glória pergunta, lendo seus livros, né, Eu Não Sou Uma Mulher e Teoria Feminista, fica claro que seu desenvolvimento como pensadora crítica foi imensamente influenciado pela obra de Paulo Freire. Você pode falar de por que a obra dele tocou tão profundamente a sua vida? Aí eu vou responder rapidamente. Ela, pulando, claro. Quando encontrei a obra de Freire, bem no momento o impacto do racismo, do sexismo, da exploração de classe e da colonização que ocorre dentro dos próprios Estados Unidos. Me senti fortemente identificada com os camponeses marginalizados de que ele fala e com meus irmãos e irmãs negras
meus camaradas da Guiné-Bissau. E aí ela retoma que ela leu as cartas que ele faz da Guiné-Bissau, ela ficou muito impressionada e trabalha também com o conteúdo que Paulo Freire coloca nisso aí. Ele, aí continuando, ele me faz pensar profundamente sobre a construção de uma identidade na resistência. Uma frase isolada de Freire se tornou um mantra revolucionário para mim. Não podemos entrar na luta como objetos para nos tornarmos sujeitos mais tarde. Realmente é difícil encontrar palavras adequadas para expressar como essa afirmação era uma porta fechada e lutei muito comigo para encontrar a chave. E essa luta me engajou num processo transformador de pensamento crítico. Então, essa experiência de Freire na minha mente e no meu coração, como um professor desafiador, cuja obra alimentou minha própria luta contra o processo de colonização, a mentalidade colonizadora. Então, ela vem com outra pergunta aqui, que eu vou rapidinho para vocês... só um minuto. Tem uma pergunta, porque muita gente faz o questionamento a ela, porque ela, uma feminista negra, trabalha com Paulo Freire, um homem branco, né? Então, ela faz a Glória faz essa pergunta. Então, você não vê contradição entre sua valorização da obra de Paulo Freire e seu compromisso? Fazer a crítica construtiva da obra de Freire, da qual eu precisava para que, como jovem, leitora de seus trabalhos, não absorvesse passivamente a visão de mundo antepassada, apresentada. E aí ela continua, encontrei Freire quando estava sedenta, morrendo de sede, como aquela sede, aquela carência do sujeito colonizado, marginalizado, que ainda não tem certeza de como se libertar da prisão do status quo. E encontrei na obra dele, e na de Malcolm X, Malcolm X e de Fanon, um jeito de matar essa sede. Encontrar uma obra que promove essa libertação é uma dádiva tão poderosa que, se a dádiva tem uma falha, isso não importa muito. Imagine a obra como uma água que contém um pouco de terra. Como estamos com sede, o orgulho não vai nos impedir de separar a terra e ser nutridos pela água. Então, dou uma parada agora para a gente abrir isso aí. E aí a gente, se vocês quiserem, para a gente falar também como é que foi esse encontro no meu trabalho, para não adiantar, já que tem 40 minutos.